Já ganhou. Nossa, pintou, segundo invadiu, pênalti, deu pênalti. Penalidade máxima, ponto, o árbitro Lin Yixan. O Mário saiu pintando dois entre as pernas, que coisa. E o pênalti é claríssimo, claríssimo. É um gênio esse Romário. De repente parece que acende uma luz do Romário. E aí ele vai. Penalidade máxima favorece o Brasil. Na marca dos 7 minutos e 44. E o Gerson estava dizendo, dá a bola para ele que ele faz o giro. Aí de um larim do outro. O capitão brasileiro. Aí o capitão bateu com muita categoria. Goleiro no canto, bola no outro. Pau no Brasil. Para o Brasil, a festa é verde e amarela em São Francisco. Que beleza de cobrança do Raí. Zero para a Rússia. É, o pênalti foi claro. Realmente o Romário pega pouco na bola, mas quando toca na bola, toca para dentro.